Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Léo. Galera, mais um projetinho finalizado e com sucesso. Agora eu vou estar passando as medidas aí para vocês. E já já vou estar explicando também para que que serve, né? E no final vou deixar uma foto dele decorada aí para vocês verem como que ele vai ficar decorado. Vou estar passando as medidas aqui para vocês, pessoal. Ficou desse jeito aí. Esse é o nosso projetinho. Deixa eu ver se está pegando aqui direito. Nosso projetinho finalizado, eu tô passando as medidas aqui. Pessoal, ficou com 58 total, a altura 18,5, aqui a 17,5, que é todos o mesmo tamanho aqui, todos eles têm a mesma espessura, 17,5 também, 17,5. A largura tem 15, certinho. Esse vão aqui também tem 17, esse vão aqui eu deixei com 8 centímetros de altura. Aqui essa altura aqui tem 16,5. Total aí, desconta do 1,5 do MDF. E ficou desse jeito aí, pessoal. Esse projeto, na verdade, ele é bem maior do que esse aqui, ele é com 80. Porque essas partes aqui, esse nicho aqui seria com 25, ambos. E essa prateleirinha aqui do meio seria com 30. Mas aí o cliente pediu para fazer com essas medidas aí, porque o espaço dele lá é, acho que é só 60 centímetros. Então ele pediu fazer desse tamanho aí, mas ele é bem maior. Aí você pode também fazer maior ou menor, aí do espaço e da criatividade de cada um, né? Aí pessoal, aqui ó, como vocês viram aí, eu fiz o furo aqui, né? Que isso é para ir parafuso invisível, né? Para não mostrar cantoneira nem nada. Aqui eu fiz o furo certinho para cabeça, parafuso, que é esse aqui que vai. Então, não havia necessidade de fazer em todos, mas eu resolvi fazer porque talvez o rapaz falou que é para livro, mas pode querer colocar outra coisa mais pesada. E aí poderia colocar um aqui, né? Aqui ou aqui, assim. E depois de fixado ele fica firme, né? Mas aí eu fiz em todos, que pode ser também que ele resolva a usar dessa forma aqui também, né? São dois desses. Dessa forma, é só colocar na parede. Tá sujo, pessoal. Não olha sujeira não, que tá. Acabei de terminar ele aqui. Então tá sujo, mas eu vou limpar aí, embalar tudo certinho pra estar enviando pro cliente. E aí, se a pessoa querer, né? Mas o cliente quer. Eu já fiz até os furos aqui. E fica mais fácil pra vocês verem. E aí é só. Tem um furo aqui, né? Como vocês podem ver aí. Aí lá é só instalar desse jeito aí. Aí eu vou estar desmontando ele. Aqui também tem, todos aqui tem o furo, né? Que é pra colocar o parafuso. E ficou desse jeito aí, pessoal. Um projetinho simples de fazer, né? Não é difícil. Você consegue fazer aí tranquilo, né? Desde que tenha as ferramentas adequadas, o disco. Para MDF tem que ser o disco específico, né? Como eu já falei no outro vídeo. Mas ficou desse jeito aí, pessoal. Vou deixar a foto no final aí. Se você gostou e gosta de tipo de conteúdo, de como se inscrever no nosso canal, se não é inscrito ainda, deixar o seu joinha, seu comentário. Isso é muito importante pra gente, né? Pro YouTube entender que o nosso conteúdo é relevante ou não. E pra estar mostrando pra mais pessoas aí. Eu espero que vocês tenham gostado aí. E qualquer dúvida, deixe nos comentários. Tem bastante link aí. Nosso aí, da nossa loja, enfim, tem bastante link na descrição, no primeiro comentário fixado. Fique, sinta-se à vontade para olhar, se alguma coisa te interessar, a gente agradece. Então é isso aí, pessoal, até o próximo vídeo, ficam todos com Deus aí. Obrigado por assistir os nossos vídeos aí.